Merda, é um clã. Ai, merda, é um clã, é um clã. Fudeu. É um clã, fudeu. Sai, zumbi. Achei um cara ali, mano. Cara, aqui ele não me viu. Um cara aqui, ele não me viu, ele me viu. Esse cara me viu, mano. Eu tô achando que esse maluco me viu. Nada ali, ó. Hello, hello, sir. Hello, you friendly? Sir, do you speak? Easy. Hello, you friendly? You friendly? Friendly, friendly. No ammo, no ammo. Okay, you alone? I'm alone, yes. Okay, my alone, man. I am taking water, okay? You no friends? I am no friends, no. Okay, man. Vou pegar água, esse cara ruxar em mim, se liga. Vou confiar, vamos ver, ó. É, você não tem munição, né? Se tivesse munição, você ia atirar em mim, né, seu safado? Mas tá bom, levou um boi, vou deixar você viver. Deveria meter uma bala na tua cara, mas... Depois a galera fala que eu mato peladinho, então tá bom. Tô fazendo porque eu quero, viu, galera? Não é por causa de vocês, não. Mas só pra vocês não falar. Mas se eu pegasse água e esse cara me desse um tiro, meu amigo do céu, acho que eu ia ficar um mês sem jogar DayZ. Vamos seguir a nossa, que o meu foco é pegar um cara armado. Vambora. Naquela base militar ali, ó. Cara, esse scope é muito ruim, na moral. Essa arma em si, ela é ruim, né? Precisava ter tirado dois, né? Que porra é essa? Que porra é essa? Olha aí! Parou? Meu Deus!
Um zumbi lá em cima. Se fosse um player, eu já tinha morrido, porque bugou o boneco. Deu o piripaque do Chaves do boneco. Deus o livre, DayZ. Mano, é cada coisa que acontece no DayZ que é foda, velho. Aí dá um bagulho desse no meio da treta, você morre, os caras falam, ô, Gerbola, no boa, Gerbola. Falei, é, no bem. A porra do jogo buga tudo. Olha isso, cara. Eu puxei a arma, trocou de camisa, velho. Olha um helicóptero, ó. Vai pousar, vai pousar. Meu Deus, bugou. Merda, é um clã. Ai, merda. É um clã, é um clã. Fudeu. É um clã, é um clã, fudeu. Sai, zumbi. Fudeu, mano. É um clã. Caraca! Morri, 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 morri! É um clã, mano! Fudeu! Caraca, é um clã! Os caras tá na automática, velho! Peguei um. Matei um, matei um, matei um. Ih! Pega não, hein, parceiro. Um já foi, mano. Caramba, é um clã, galera. Ferrou. Tô só de 12, mano. Os caras de automática tudo. Mano do céu, muito... Caraca, muito cara, mano. É, deixa vir dois, vai vir dois. Vou matar um, mano. Hey, brother. É dois. Vou pegar ele deitado, hey, mano. Hey, bro. You're the bro funny boy. Ah, fudeu, mano. Era muito cara, velho. Que azar, galera. Eu vou dar de frente com o helicóptero que tem uns três caras dentro, mano. Se eu tivesse com uma sniper boa, eu teria matado, velho. Ó, eu acertei o cara com a SSG.
A hora que ele tava subindo a rua, aí eu consegui matar um, finalizei e tinha mais dois caras, mano. Não deu pra gente, não. Caramba, mano. Se tivesse uma automática, dava boa. Mas deu bom. Pelo menos a gente deu prejuízo pros caras matando um. Caraca, os caras de helicóptero e tudo. Você tá doido.